looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you. Only wish that I knew how to go on. Baby, we were so messed up together. Maybe if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now what I'm thinking. But I'll get over you. And it's not like I'm gonna hit you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Oi, gente, aparecendo aqui pela primeira vez agora, né? Pessoal, o que, que aconteceu? Olha, tem um sofá mais ou menos aqui pra eu sentar, né? Olha, agora já são 2h15. Eu acho que a mudança mais demorada que eu fiz na minha vida foi essa. A gente tem pessoas, né, nos ajudando e tal, mas eu realmente tô com muitas coisas. Muita coisa. Não coube de uma vez só no caminhão. Então, esse caminhão que vocês viram que eu mostrei, cheio, é tipo assim, 75% das minhas coisas. Ainda voltaram lá agora os meninos. A gente chegou aqui, descarregou o caminhão. Almoçamos aqui em casa. O Gustavo comprou feijoada, olha que ideia, né? Mas, enfim, era o que tinha aqui mais fácil, mais rápido. A gente almoçou todo mundo e aí agora eles foram lá de novo na nossa casa antiga agora, né? Pra poder buscar o restante das coisas. E eu vou mostrar pra vocês em que estado está essa casa. A situação tá e eu tô assim, morrida, não sei se eu vou conseguir dormir, como eu vou conseguir dormir aqui, mas eu acho que até as meninas vão vir. E isso tá me deixando assim, bem apreensiva. Então, vamos ver como é que tá aqui a casa? Entramos aqui, ó. Tá o sofá, tem que encaixar ele aqui ainda. O rack já está no lugar. Essa mesa aqui já no lugar também, né? Com muita coisa aqui jogada. Esse aqui é aquele móvelzinho pequenininho preto meu, que eles tiraram os pés dele e ainda não conseguimos colocar de novo, né? Ainda estamos no meio aí da mudança. E por isso eu não consigo esvaziar o tanto de caixa que eu poderia já estar colocando de coisa neles. Então tá tudo aqui ainda dentro de caixa. Olha aí, ó. Confusão. Olha, um monte de coisa. Gente, essa mudança tá bem confusa aqui. O outro móvelzinho desse também em pé, aguardando o pé. Olha o tanto de coisas nesse cômodo. Ó, o colchão tá aqui, não sei ainda onde eu vou dormir essa noite. Olha aqui, trenheira. Aí aqui, ó, o quarto das meninas. Olha o estado. Não sei, gente. Já são 2h20
E esse quarto, se as meninas vierem para cá, vai ter que estar habitável aí até de noite. O guarda-roupa o moço vinha montar hoje, já marcou para vir amanhã, não vai ser hoje mais, então eu vou ter que juntar as peças do guarda-roupa aqui e as caixas na frente para poder liberar aqui. Essa e essa peça são peças da minha cama. Eu vou mostrar meu quarto. Meu quarto, ó. O guarda-roupa tá todo dissolvido aqui pelo quarto. E nós vamos ter que organizar isso aqui num canto aqui, ó. E nesse canto para minha cama entrar aqui, né? Os meninos montarem ela aqui no quarto. E aí amanhã nós vamos levantar ela para o moço ter espaço para montar aqui o guarda-roupa. Eu queria que o guarda-roupa ficasse nessa parede. Mas se ele ficar nessa parede, a porta do quarto não vai abrir completamente. Então eu tô bem na dúvida quanto ao que eu vou, farei, sabe? A porta vai ficar assim, ó. Talvez também, pode ser que ela abra, mas talvez ela fique até aqui, ó. Olha aí. Aí, tá vendo? E aí eu queria ter esse espaço aqui todo livre com a minha cama e tal, os dois móveis, né, do lado. Enfim, vamos ver. Se não, gente, o guarda-roupa cabe aqui, né? E aí eu teria essa parede aqui para poder colocar a cama e os móveis do lado. Mas não é o meu desejo inicial. Vamos ver aí no que vai dar. E tá a cozinha, ó. Minha mãe tá aqui também, limpando geladeira. Olha, gente, olha aqui. Eu não tô conseguindo nem passar aqui direito. A gente tá limpando a geladeira para ver se consegue ligar ela daqui a 1 hora, mais ou menos. Pra poder guardar coisas dentro da geladeira também, né? Aqui o armário. Comecei a arrumar. Aí eu ia colocar essas panelas aqui, elétricas, e tudo aqui nesse lugar. Mas elas já não couberam. Então eu vou ter que tirar as coisas que eu coloquei lá, passar pra cá e deixar essas panelas lá naquela parte de três portas, né? Vamos lá. Olha aqui a área de serviço, como é que está. Ai, ai, gente, esse aqui é o armário que vai ficar na cozinha. Esse armário eu tô muito na dúvida, mas eu não quero ele aqui para falar a verdade. Eu acho que eu já vou tirar ele de uma vez. Minha máquina já está no lugar, mas ainda não está ligada. Aqui mais um monte de prateleirinha. Aqui do lado de fora. Olha ali. Pra lá até que não tem nada, não. E aqui em cima também já tem algumas coisinhas que eu trouxe pra cá. Aí agora, gente, eu vou tentar encher esses armários aqui da cozinha com o máximo de coisas que puder para dar uma liberada. Maravilha! Vamos Tô aqui filmando. O nosso ópio. Tá filmando a bagunça. Licença, tudo bem? Tá filmando as caixas no chão. Esse fogão aqui eu achei muito na passagem. Aí vai ter que ficar mais estreito. Até lá vem a colher. Oi, pessoal! E aí, gente? Estou aqui aparecendo de novo e atualizando vocês. Vocês já viram aí, né, alguns flashes do dia da mudança. A mudança aconteceu no sábado e hoje já é segunda-feira. Então, nós tivemos o sábado inteiro de mudança, né? Que foram os flashes aí que vocês viram. Tivemos ontem um dia inteiro de muito trabalho. E hoje, pela manhã, já estamos aqui, né? Desde sábado, aqui na Casa Nova. Bom, eu estou exausta. E essa mudança foi muito. Está sendo, porque eu acho que ela tá ainda na metade, muito cansativa. Gente, muito cansativa mesmo. Eu nunca imaginei que seria tão pesado assim. Talvez vocês estejam ouvindo aí uns barulhos. Eu ainda vou entender aí onde que vai ser o melhor momento, o melhor espaço para poder estar gravando aí esses momentos, né, de fala. Mas aí só nos próximos vlogs é que eu vou entendendo isso, tá, gente? Mas eu resolvi vir aqui para explicar um pouco do que nós vivemos aqui esses últimos 3 dias, né? Então, primeiro foi o dia da mudança. Gente, a gente fez dois caminhões daquele, né? Que vocês viram. A gente teve dois caminhões daquele tamanho lotado de coisa de mudança.
Isso já foi extremamente cansativo. Quando eu olhava lá para casa, eu não enxergava a proporção do tanto de coisas que a gente tinha. Então, a gente tinha ali aquela área externa que a gente foi colocando coisas. Então, tinha mesa, mesa das meninas, casinha, brinquedos, som, armário, prateleira. Já tinha algumas coisas que eu estava colocando ali naqueles armários de cozinha, né? De uma segunda cozinha, algumas tábuas de servir, algumas vasilhas de servir churrasco, alguns copos. E aí a gente vai meio que perdendo a proporção disso, o volume disso, né? Então, tinha a área de serviço que era muito grande, muitos armários. Então, a gente estava com uma piscina pequenininha que a gente ganhou, uma grandona que a gente também ganhou. E aí, você vai tendo lugar para guardar, você vai guardando, não vai te ocupando espaço, você não vai vendo volume. O guarda-roupa que a gente também ganhou lá, né? A gente comprou lá naquela casa, minha mãe que me deu, na verdade. Um guarda-roupa muito grande, então você vai guardando as coisas, você vai cabendo. Tô falando isso tudo, gente, pra falar que eu fiquei extremamente cansada e não sei qual vai ser a palavra, mas assim, assustada com o volume de coisas que nós trouxemos nessa mudança. Nós já mudamos, né, já fomos morar inicialmente num bairro que chama Padre Eustáquio, em Belo Horizonte. De lá nós fizemos uma mudança, um stopover, né? Assim, uma parada de 9 meses na casa da avó do Gustavo, que foi enquanto um apartamento que a gente tinha comprado, né? Tava ficando pronto, a gente tava pagando e tal, não sei o que. Ficamos na casa do Gustavo, da avó do Gustavo, 9 meses. Então fizemos uma mudança pequenininha, que foi ali com o início da nossa vida e tal. Aí algumas coisas ficaram na casa da avó do Gustavo com a gente, outras eu deixei na casa da minha mãe. E aí a gente foi pro nosso apartamento novo, gente, mudancinha, mudancinha mesmo, caminhãozinho e tal, sei lá, acho que foi até uma Kombi com aquelas que era aberta atrás, sabe, que levou as nossas mudanças dessas vezes. E aí nós fomos pro nosso apartamento, no nosso apartamento nós tivemos a Alice, vendemos o apartamento, fizemos uma outra mudança um pouco maior, que foi pro um outro bairro aqui perto, depois uma mudança um pouco maior que foi para essa casa que a gente tava mudando. E lá, gente, além de crescer a família, né, porque foi a chegada da Lívia, então tem mais uma cama, uma cômoda, coisas, né, brinquedos. E aí nós tivemos aí o contato com esse negócio de área externa e de festa e de guardar coisas e de receber mais gente. E o volume de coisas ficou muito grande. Então, isso tudo pra falar que eu não quero, assim, sabe? Eu já cheguei aqui nessa casa, assim, desde sábado eu fiquei bem chocada. Nós começamos a mudança, era 8 e pouca da manhã. Aí carregamos o caminhão, não tinha muita gente ajudando, assim, tinha 1, 2, 3, 4 homens, o Gustavo mais 3. Um homem que tava com a gente, que era da nossa igreja, ele não tava podendo carregar peso de jeito nenhum, e a gente realmente poupando ele, não pega, pelo amor de Deus, pela sua saúde. Então os outros é que foram pegando, e mais 2 mulheres, né, e mais a minha mãe. Minha mãe tava mais lá dentro na organização para despachar as coisas, e eu e a Larissa pegando no pesado mesmo, sabe? E foi muito pesado, muito cansativo. Nós enchemos um caminhão quando era 11 horas da manhã, começou 8 e pouco, né? Quando foi 11 e pouco, eles falaram assim: gente, vamos fechar esse caminhão, vamos parar de ficar tentando encaixar coisinhas aqui, vamos descarregar lá e daí a gente volta e pega mais coisa. Viemos aqui, descarregamos as coisas. E aí o Gustavo já comprou comida, a gente almoçou aqui, a Larissa precisou ir embora para compromisso dela, os meninos permaneceram, eu fiquei aqui com a minha mãe. E eles voltaram lá na casa de novo por volta de que a gente descarregou, já era quase 1 hora, almoçamos, 2 e pouquinho, eles já estavam lá de novo carregando o carro de novo, e nisso demorou. Quando eles chegaram aqui, eles estavam exaustos, eu fiquei com dó, e eu e minha mãe aqui exaustas, porque a casa já estava lotada de coisas e a gente tentando fazer alguma coisa, mas os armários estavam lá, as coisas aqui, eu tentando colocar uma coisa ou outra, não tinha muito o que fazer, a não ser tentar, assim, sabe, assim, eu não podia colocar as coisas nos quartos, porque móveis não tinham chegado. Foi assim, muito cansativo mesmo. Eles foram embora, já era 6 da tarde, e eu falei: gente, assim, sem palavras mesmo para esse dia. O Gustavo também, nós, assim, não temos nem palavras para agradecer essas pessoas que vieram aqui para nos ajudar, sabe, assim.
E enfim, aí a gente tentou colocar alguma coisa no lugar no próprio sábado, gente, mas foi impossível. As meninas chegaram, a gente lanchou, aí eu fui arrumar as camas pra gente poder dormir. As meninas chegaram um pouco doentes, né? Tiveram febre na casa lá da minha sogra, dor de barriga. E aí você já pensa, né? Não, como é que vai ser, né? A primeira noite de sábado para domingo não foi boa também, porque a gente não estava acostumado com os barulhos da casa. Aqui não é que é barulhento, é muito mais barulho do que a gente tinha lá no outro lugar onde a gente morava, mas lá era extremamente silencioso. E aqui tem barulho. E aí a gente estranhou muito. Não te colocamos cortina, como eu falei, o sábado nós ficamos extremamente cansados. Então não colocamos cortina, dormimos sem cortina. As meninas não dormiram, não adaptaram de cara na cama delas. A Alice dormiu com a gente, daí o Gustavo levou ela para a cama dela, aí um pouco depois a Lívia acordou, veio para nossa cama. Aí o Gustavo tentou voltar com ela para a cama dela de novo, ela não quis, voltou para nossa cama, daí a pouco a Alice veio para nossa cama. E nisso já era 5 horas da manhã. O Gustavo foi pregar na igreja no domingo de manhã. Aí ele acabou levantando mesmo para vir aqui, né? Enfim, orar, passar a palavra que já estava pronta, graças a Deus, para o computador, da igreja, né? Para o tablet que ele leva. E assim foi isso, gente. Aí ontem, o que vocês vão ver aqui da casa hoje foi o que a gente conseguiu fazer ontem, que foi o domingo. Meu sogro veio, Toninho. O meu marido, o padrasto do Gustavo, né? O pai do Gustavo, mas a esposa dele vieram aqui, pegaram as meninas no pós-culto, levaram para casa deles para ficar lá à tarde. Aí passaram a tarde com eles. Enquanto isso, a gente foi adiantando tudo aqui. O padrasto do Gustavo, Toninho, veio, foi colocando armário nos lugares, algumas prateleiras. O moço veio ontem de manhã, montou os guarda-roupas. Quando foi à tarde, já estava montado. E eu vou mostrar para vocês como estamos, sabe? Então, assim, lições sobre essa mudança. Tenha menos coisas. Tenha menos coisas. E é isso, vocês vão me ver, assim, fazendo essa limpa mesmo nessa casa, sabe? Já falei com o Gustavo. Copos mesmo, que eu ficava preocupada de receber muita gente, tinha que ter, porque o negócio de colocar copo de vidro, caiu essa teoria. Copo de plástico mesmo, se você vier me visitar, tá bom? Se não for a quantidade que a gente tiver aqui, que vai ser tipo 8 no máximo, você vai tomar uma aguinha no copo de plástico. Prato também, eu já tô com um jogo aqui na minha mente que eu vou desfazer, doar. Bacias que eu guardava para churrasco. Cara, não vou mais fazer churrasco aqui. Se eu fizer, eu só preciso de duas mesmo, porque não vai ser mais coisa para muita gente. Então, tchau. Forros de mesa, jogo de cama. Me aguardem, me aguardem. Vamos primeiro colocar essa casa em ordem e eu vou prosseguir com essa ideia, porque para quem já fez, acho que 5 mudanças, eu contei para vocês, não sei a quantidade certa. Eu sei bem que não vale a pena ter isso tudo, sabe? É muito cansativo guardar para embalar para mudança, mudar. Organizar as coisas depois, e não é nem só isso, gente. Ah, você tá pensando só em mudar? Gente, isso no dia a dia é insustentável. Um armário que para você pegar uma coisa tem que tirar três da frente para poder pegar uma coisa de trás. Prato, você não precisa ter escolhas no dia a dia. Qual prato que a gente vai comer hoje? No nesse ou nesse? Até um prato que você vai ter. Eu vou ter prato fundo e prato raso do mesmo jogo. Eu não tenho que ter dois jogos, um pro dia a dia, um pra... Não vou, não quero mais isso, porque é para facilitar o meu dia a dia. Talvez eu esteja me sentindo tão sobrecarregada assim, porque tem coisas dificultando aí a minha rotina, sabe? Falo isso para vocês também. Será que não tem coisas aí dificultando, minando a sua força e você não conseguiu identificar ainda? E talvez seja isso. Então, eu consegui identificar, é isso assim, sabe? Não sei se é 100% isso, talvez eu também esteja me auto-sabotando de outras formas, pode ser também. Mas se eu identifiquei que isso pode ser um problema, eu posso resolver esse problema agora, né? São os passos aí para melhorar, né? Para você mudar, gerar mudanças positivas na sua vida. Você tem que primeiro identificar o problema, querer mudar e aí parte para mudança, né? De hábitos, de coisas. Então, sem mais delongas, porque eu já falei um tempão aqui com vocês,
Eu quero mostrar como que a casa tá hoje, segunda-feira à tarde, as meninas foram para a escola, já fiz almoço, então vai estar assim. Não se assustem e eu vou, né, mostrar aí como que nós estamos. Vou começar do começo mesmo, né, gente? Então, aqui é a varanda da casa, da entrada. Essa escada aqui não é nossa, tá aqui emprestada. Eu vou devolver pra Mara, que é a dona. Essas cadeiras aqui eu vou vender, na verdade. Uma prima minha, uma esposa do meu primo, né, tá trabalhando com bazar agora. Aí eu passei pra ela poder vender, ela tá negociando. Aquele móvelzinho ali também eu vou, né, desapegar. E aqueles outros lá do fundo só estão ali porque ainda estamos aí no processo de mudança, né, gente? Ah, mas por que você vai desapegar dessas mesas? Lembra que eu falei com vocês que eu queria ter cadeiras novas, né? Que eu tava pensando, né? Calculando e tal para fazer isso para mudança. Então, gente, deu certo. E a gente vai receber aí cadeiras novas em breve. Eu mostro para vocês. Entrando aqui para casa, ontem a gente recebeu minha irmã aqui com as filhinhas dela e tal. E aí as meninas brincaram muito e a bagunça ficou aqui, né? Sujeira e tal. Sofá já tá aqui. Aquilo ali tá ali, gente, mas é provisório, tá bom? Eu não gostei também, não. Mas tá ali, enfim, ó. Esses panos de prato estão aqui, são os meus panos de prato. Eu ainda tô tentando entender aonde que eu vou guardá-los. Ali tá a minha mesa, né? Com as outras duas cadeiras que são daquele jogo que eu vou vender. E essas aqui, daquela outra mesa minha que eu vou mostrar o que que tá acontecendo lá. Aqui tá a televisão e o rack ficou aqui. A televisão ainda não está funcionando porque ela usa a internet por causa do Chromecast. E a internet aqui a gente ainda não conseguiu instalar. A operadora que a gente usa parece que não tá, vai funcionar aqui. Nós vamos ter que mudar. Aí aqui tá assim. Aqui eu já tenho esse armarinho aqui, ó. Aqui em cima eu tenho algumas coisas que eu quero que fique aqui, aqueles quadros não. E eu acho que essa sopeira aqui também não vai ficar aqui. Aqui dentro eu já arrumei, ó, tá bem organizadinho. Não sei se tá dando pra ver, não, mas tá tudo dobradinho. E aqui também. Quero desapegar de forros de mesa? Quero, vou. E vai ser pra ontem, né? Aqui tá esse baú que eu tô pretendendo colocá-lo no quarto das meninas, com brinquedos. Mas aí vamos ver se vai caber lá. Cortinas, né? Vocês vão ver algumas cortinas pela casa, porque estamos ainda sem cortina em alguns cômodos. Caixas de ferramentas do Toninho e do Gustavo temos, né, espalhadas pela casa. Há uma sacola aqui, ó, de coisas de mudança. Aí aqui a gente já vem pra. Ai, olha aqui, gente. Olha isso. Tá aqui, ó. E isso aqui é o dedo mindinho. Gente, não dava para passar. Tinha caixa aqui aonde que tá livre, né, que a gente passou ali agora, na sala e na copa. Tinha caixa aqui que a gente não passava, não andava. Já conseguimos diminuir muito. Olha ali que gracinha que ficou. Cantinho do café novo. Aquele armário ele também já tá organizado. Não vou mostrar para vocês, não. Depois eu mostro com calma mesmo, né? Que eu ainda vou mudar muita coisa de lugar, né, gente? Tô indo no processo ainda, né? Aí aqui, ó. Oi, tudo bom? Temos roupa suja. Coisas que vieram da casa da minha sogra com as meninas no sábado à noite. Estão aqui ainda. Um banheiro que já está sujo novamente, bagunçado aí, ó, vida real, né, que fala. E aí, ó, temos aqui o meu quarto, deixa eu mostrar como que ficou, né, a disposição aí. Não sei, gente, se eu deixo esse coisa aqui, tá vendo? Olha como que ficou, minha cama tá, foi bem pro canto do quarto, ó. Ali tem uma mesa de cabeceira, aqui tem outra, eu deixei aqui pro espelho. Com uma bagunça, né, gente? Se vocês quiserem ver com detalhes, eu vou mostrando aí as bagunças. Roupas ainda jogada pela cama e ao guarda-roupa. Ele coube, né? Esse que era o medo, mas olha aqui, ó, a porta não abre toda. Ficou assim. Tem uma parede que ele cabe assim completinho? Tem. Mostrando por aqui, ó, dá para vocês ver. Se eu colocar ele lá naquela parede, dá. Ele vai caber lá direitinho, vai sobrar ainda esse espaço aqui do canto, né? Porém, a minha cama vai ter que vir para cá ou para lá. Eu não gosto de cama debaixo da janela. E aqui, assim que abrir a porta, já vai dar direto na minha cama. Eu também não gosto disso. Eu acho que fica mais privativo, né? Sei lá, gente, é uma sensação minha aí, quando a cama fica lá mais guardadinha ali para dentro do quarto. Então, e aqui, ó, não incomoda a passagem, né? Você entra aqui, ó, livremente. Mostrar aqui.
aqui, ó. Tá vendo? A abertura ficou muito boa. Mas eu aceito sugestões, né? Estamos aí no processo de mudança. Indo aqui pro quarto das meninas. Vocês já estão com aflição? Pensando assim, coitada dela. Ai, gente, eu tô com aflição mesmo, sabe disso? Mas é, tá aí, né? Estamos na chuva pra molhar. Tô tentando viver um dia de cada vez. Respirar fundo e viver um dia de cada vez. Vocês fariam o quê? Pegariam um cômodo por vez e colocaria tudo no lugar? Ou iam tentando desbravar tudo? Tipo assim, tirando uma coisa do lugar, passando pra outra, tentando guardar? Porque eu tô aqui, assim, sem saber de por onde que eu começo, sabe? Eu tô fazendo as coisas, né? Mas estamos aí aos poucos. Ah, o meu guarda-roupa tá com metade das minhas roupas, a outra metade tá por aí, ó. Roupa de cama mesmo, tá por ali. Eu acho a caixa, venho, guardo. Aí vejo se tem alguma coisa nesse cômodo, levo pro outro, guardo no outro. Aí vejo se tem alguma coisa no outro, tô fazendo desse jeito. Eu não sei, hoje eu ainda tô tentando me encontrar aqui. Ó, esse quarto aqui ficou assim. Eu coloquei as duas mesinhas de cabeceira, tá vendo? Lembra que lá na outra casa eu tinha uma madeira que ficava ali de fora a fora naquelas mesinhas de cabeceira? Tô tentando tirar essa, pensando, né, em tirar essa cadeira de amamentação daqui, colocar aquela madeira ali para unir uma mesinha à outra e colocar os brinquedos debaixo e aí deixar esse meio desse quarto livre. Ou então tirar, arredar essa poltrona de amamentação para cá, virar a cama da Alice para lá. Acho que vai caber o criar de, o a mesinha de cabeceira, o criado, enfim, da Lívia ali, ainda vai ficar legal. Aí vai vir a cama da Alice, eu coloco a mesinha de cabeceira dela aqui e a poltrona de amamentação ali, e aí fica meio que sem lugar para colocar os brinquedos. Ai, gente, tô aqui meio que pensando nisso tudo, sabe? Mudar dá um trabalhinho, viu, galera? Mudar dá um trabalhinho. Aí é isso aqui, ó, o guarda-roupa da Alice, das meninas também já está montadinho aqui. Ali fora a gente tem o quê? Um colchão, né? No meio do nada ali. Vou mostrar para vocês o que que tá rolando ali fora. E é isso, ó. Caixas de roupa das meninas para eu guardar. Vou ver se eu começo fazendo isso hoje. Agora de tarde, né? Aqui, ó. A cômoda tá assim. Tem sapato junto com xícara, soro, copo, comida. Aí, ó. Vida real. Agora vamos por aqui, ó. Vocês já viram essa parte de bagunça. A ideia, gente, é tirar isso tudo daqui e essa mesa vir pro meio. Mas até agora eu não consegui executar essa ideia, né? E o Gustavo também não tá gostando dessa mesa ficar aqui no meio, não. Ele tá falando que vai, tipo assim, fazer a gente o cômodo ficar, tipo assim, toda hora a gente tem que ficar circulando a mesa, sabe? Concordo com ele, mas ao mesmo tempo, sei lá, não sei qual que seria aí uma solução. Tem que tirar primeiro tudo daqui e experimentar, né, gente? Vamos ver. Vamos prosseguir aí com a organização. Agora, a cozinha, que foi o que tomou muito tempo nosso ontem, né? Olha lá, ó. Aquele armário meu que tem um tampo, tinha um tampo preto, né? A gente colocou aquele de madeira em cima. Aí, com a mudança, ele deu uma folgada. Tá vendo que as gavetas estão mais feias do que já estavam? Ai, ai, tamo aí organizando, né? O armário que ficava lá do lado da churrasqueira virou um aéreo ali. O meu paneleiro, né? Que chama paneleiro isso aqui, mas que eu não uso como paneleiro, tá? Aqui. Ali a gente tem aquela minha fruteira, né? Com aqueles armarinhos ali. Aqui tá desse. Ah, o meu aéreo de vidro foi para lá, para aquele cantinho, tá vendo? O Toninho também colocou lá pra mim. Nós fomos limpar tudo isso, gente, bem limpo, e também foi colocar. Mas olha, tá? Olha as bancadas, gente. Não consigo fazer nada. Você me fala assim, faz um pão com manteiga. Não consigo, não tem espaço. É isso aí, ó. Só esse pouquinho de coisa que tem para poder organizar. O que que vocês acharam dessa disposição de coisas? Ah, aí o que que tá acontecendo? Aqui tem poucas tomadas, gente. Então, o meu forninho poderia ficar aqui, ó. Micro-ondas e forno. Mas eu tô achando que vai ficar feio, sabe? Um é preto, outro é branco. Não tô gostando disso, de micro-ondas e forno, sabe? Tem um armário que chama Torre Quente, que tem pronto para vender. Inclusive que vai meio que fazer joguinho com esses meus que eu já tenho. Tô pensando em comprar esse Torre Quente, mais um investimento aí pra casa, né? Pra mudança.
E aí eu vou arredar esse até lá no limite daquela portinha. Vou tirar esse móvel daqui, vou arredar a geladeira até o limite ali da luz. Aí vai sobrar um espaço, eu vou colocar essa torre quente aqui no meio com forno e com o micro-ondas. Essa aqui é a ideia. Vamos ver aí se vai dar certo. Aí aqui, ó, é o escritório. Minha mãe já até dormiu aqui. Tem que tirar essa cadeira daqui quando a pessoa vai dormir aqui, né? Porque aí o sofá ele abre, fica até aqui assim mais ou menos. Tem que tirar aquele móvel dele também. Não tem nada, não tá nada funcional. Os livros do Gustavo não conseguimos fazer prateleiras ainda. Isso daqui são algumas coisas que estavam na área de serviço, fotos, nossa, muita coisa legal de recordação. Aquele som ali que eu vou pedir o Gustavo para ele, sei lá, devolver pro irmão dele ou vender, sei lá, ou vender ou doar lá pro bazar da igreja, sei lá. Aquele computador ali é da igreja, Gustavo foi para lá agora à tarde, devia ter mandado com ele. E agora vamos lá para fora, né? Vocês vão ver. Que bênção. Vocês estão achando a minha voz desanimada? Eu tô desanimada mesmo. Ao mesmo tempo que eu tô animada, eu tô desanimada. Como que eu tô desanimada e como que eu tô animada? Não sei. Acho que é porque eu tô cansada, mas tô animada para ver a minha casa arrumada. Mas eu estou cansada, cansada, gente. Pensa no que eu vivi de semana passada para hoje, né? É isso. Por isso que eu tô cansada mesmo. Aqui, ó, nós temos então essa área de serviço, toda doidona assim também, ó. A máquina de lavar, o Gustavo ainda não terminou de instalar. É isso aí, não tem nem o que falar, né, gente? Vocês estão vendo? Eu tô a fim de tirar aquele armário dali, então acabei não guardando nada nele, mas eu tô achando que eu vou guardar um monte de trem nele, daqui da área de serviço mesmo, né? E quando for trocar, arrancar ele e tal, aí eu tiro as coisas de novo. Madeiras, né? Que a gente tinha muita prateleira lá em casa espalhada, estão aqui. E aqui, ó. Saindo por essa porta, temos para esse lado de cá bagunça e para esse lado de cá bagunça também. Tudo, minhas plantas. Minha tia deu uma molhadinha nelas ontem, mas não vai ser suficiente. Eu ainda tenho que molhar mais. Olha aqui, ó. Olha aí, gente. É isso. Acho que eu vou me inscrever para algum programa de televisão que manda o pessoal aqueles multirão assim para ajudar. É, acho que eu tô precisando desses programas na minha vida. Gente, com essas cenas fortíssimas, eu vou encerrando esse vlog. Eu não tenho mais, gente, o que gravar. Esse vlog já tá enorme. Vocês já viram a mudança? Já viram aí 2 dias da mudança? Eu vou organizar aqui agora, vou ver se eu animo gravar, porque eu também tô. É difícil assim a gente gravar e fazer as coisas, sabe? Porque você tem que parar muito, aí acaba que fica mais demorado. Eu vou ver se eu consigo adiantar algumas coisas, depois eu volto a gravar e mostrar aí pra vocês, né? Como que ficou, né? Mas é isso aí. O que vocês estão achando até agora? Gente, se tiver dica, não economiza no comentário, não. Comenta aí, por favor. Porque nessa hora, né, de mudança, às vezes uma pessoa vê, outro dia eu vi um vlog de uma menina também que mudou, e aí eu vi que algumas pessoas comentaram quando ela arrumou o quartinho das meninas dela, ah, coloca a cama aqui assim, assim, assim. Ela falou, gente, como que eu não pensei? A gente que tá aqui no meio da mudança, às vezes você vai escrever algumas coisas que eu já pensei, que não é o que eu gosto e tal, mas às vezes o seu comentário vai me ajudar, entendeu? A ter uma visão diferente, a pensar num lugar, num jeito diferente de fazer as coisas. Então, pode ficar à vontade aí para comentar. E espero, quem sabe, né, no próximo vlog já ter aí uma casa mais organizada, mostrar a organização, quem sabe, de um cômodo específico, tipo um finalmente, aquele satisfatório para passar aí para vocês. Mas, em linhas gerais, mudamos, já estamos na casa nova, vivendo aqui e tendo novas experiências aí. Esqueci de falar que nós conseguimos colocar cortina no meu quarto, no da Alice, ontem, no da Alice e da Lívia, né? Então, e a noite de domingo para segunda, que foi de ontem para hoje, foi bem melhor.
Acho que o nosso corpo vai adaptando aos barulhos, à própria claridade que veio às cortinas, né? Mas já dormimos bem melhor. Se Deus quiser, cada dia melhor aí, com mais descanso, com mais tempo de qualidade aí de sono. E agora sim, né? Que Deus abençoe vocês, um beijão e até o próximo vídeo, gente. Fica comigo, hein? Compartilha, comenta, curte. Beijo pra vocês, tchau!